Vamos dar continuidade da nossa aula de matemática na nossa apostila, página 45. Prestando bastante atenção, porque esse conteúdo ele é mais difícil um pouco, tá bom? Preste atenção. Número 3. Agora, junto com seu professor e seus colegas, encontrem todas as possibilidades de soma para chegar aos resultados das operações do exercício anterior. Vamos lá. Eu tenho aqui um quadro da letra A, um quadro da letra B, um quadro da letra C. Estão vendo? Aqui na letra A, eu tenho continhas em branco, onde o resultado dará 13. Tá vendo? Reparem que todos os resultados vão dar 13. Até do outro lado também. Estão vendo? Todos. Então, nós temos que ver as possibilidades das continhas darem 13. Então, serão continhas diferentes, tá bom? Existem várias possibilidades de darem 13. Irei fazer um exemplo para vocês. Ó, aqui eu tenho um exemplo das continhas no quadro com todos os resultados 13, né? Para começarmos, vamos começar com o primeiro número que a gente conhece da sequência numérica, que é o número 0, tá bem? 0 mais quanto que irá dar 13? Se eu não tenho nada, para dar 13, preciso de quanto? Preciso de 13, não é mesmo? Se eu não tenho nenhum palitinho para chegar a 13, eu terei que ter 13. Então, a gente coloca o 13, tá bem? Ó, 0 mais 13 igual a 13. Olha. Depois do número 0, vem o número 1, não é? Então, a gente faz um 1 aqui. 1 mais quanto que vai dar 13? Vamos pegar os palitinhos? Ó. Eu tenho aqui 13 palitos. Vamos contar comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, certo? 13 palitos. Primeiro eu coloquei o número 1, não foi? Então, eu já tenho um palito extra aqui comigo, tá bem? Tenho um palito. Para chegar a 13, eu já tenho um palito, certo? Quanto que eu precisarei? De quantos palitos que eu precisarei? Vamos contar? Eu já tenho um palito, não tem? Um palito. Vamos contar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Comecei aqui, continuei aqui. Agora, vamos contar quantos palitos eu consegui para juntar com esse 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, um palito que eu tenho mais 12 palitos deram 13. Então, um palito que eu tenho com mais 12 que eu consegui deu 13. Tá vendo aqui? Resultado 13. 1 mais 12, 13. E assim vocês irão fazendo consequentemente. Ó, depois do 1 vem o 2. Aí vocês irão colocar o número 2. Aí vamos lá. Vocês terão 2 palitos. Eu tenho 13 palitos. Separo 2. 1, 2. Tá bem? Agora vamos ver quantos eu terei aqui agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11. Então, 11 palitos com mais 2, 11. 12, 13. Deu quanto? 13. Então, aqui, ó. 2 palitos que eu tenho com mais 11 palitos, total 13, tá bem? Vocês vão fazer isso em todos. Todas continhas, letra A, B, C. Virei a folha, página 46. Essa página 46, ela vai ser bem divertida, bem legal. Aqui tá falando: a fim de continuar os estudos sobre a formação do universo, o homem criou o foguete como veículo de transporte de pessoas e equipamentos até o espaço. Aqui nós temos a imagem de um foguete. Reparem que o foguete está todo branco e dentro dele nós temos continhas de mais, de adição. Estão vendo? Abaixo nós temos aqui uma legenda, que significa o que a gente tem que seguir, tá? Quando a soma der 18, vocês irão pintar a continha de vermelho. Quando a soma der 19, vocês irão pintar de verde. Quando a soma der 20, irão pintar de azul. Quando a soma der 25, irão pintar de amarelo. Então, vocês irão ver aqui em cima. Vão olhar aqui, 9 mais 9. Quanto que dá 9 mais 9? Vão fazer as continhas, pode desenhar, pode usar objetos, palitos, cotonetes, o que vocês tiverem. Vai ver o resultado. Quanto que foi 9 mais 9? Vai ver o resultado. Foi 18? Vai pintar de vermelho. Foi 19, vai pintar de verde. Foi 20, vai pintar de azul. Foi 25, vai pintar de amarelo. Até deixar o foguete todo colorido com os resultados que vocês irão achar, tá bem? Bem legal, não é? Vocês vão gostar dessa questão aqui. Virando a página 47, para terminar. Observe o exemplo e dê sequência aos deslocamentos nas retas numéricas de acordo com a adição indicada. Registre o resultado encontrado. Vamos lá. Aqui já está pronto para a gente. Letra A, 4 mais 3. Com a linha azul, o livro já riscou até o 4. 1, 2, 3, 4. Mais quanto? Mais 3. Ele veio de vermelho, riscou 3. 1, 2, 3. Chegou em qual número? Chegou no 7. Então, o resultado aqui foi 7. 4 mais 3 igual a 7. Letra B. 5 mais 2. 5. O livro já riscou de azul até o 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora, vocês vão vir com um lápis de cor vermelho, vão riscar mais 2. Assim, ó. Lápis de cor vermelho. Vai vir aqui, ó. 1, 2. Estão vendo? Chegou em qual número? Número 7. Vai vir aqui e vai colocar o 7. 5 mais 2 igual a 7, tá bem? Vão fazer até a letrinha D. E aqui temos uma curiosidade. O símbolo de mais, o símbolo da adição, essa cruzinha, foi usado pela primeira vez em 1489. E foi escrito para a matemática usada no comércio. Então, aqui é uma curiosidade sobre o símbolo da adição, né? Que foi usado primeiramente no comércio. Há muitos anos atrás, ó, em 1489. Comércio, vocês sabem que são lojas, né? São padarias, supermercados, são comércio, né? Onde a gente foi usar o símbolo de mais, tá bem? Então, vocês irão fazer até aqui da linha numérica, tá bem? Aqui embaixo não é para fazer agora, só até aqui. Então é isso.
essa foi a nossa aula de hoje de matemática. Tem bastante coisinhas para vocês fazerem. Fazem com bastante atenção. Se tiver dúvida, pode mandar mensagem para a tia Mariana, tá bom? Pode ligar que eu tento ajudar vocês de todas as formas possíveis, tá bom? Façam com bastante carinho, bastante capricho, bastante atenção. Mandem foto para a tia Mariana, tá bom? Um grande beijo. Tchau!